fala, Alexandrina. Bom dia, meus amigos do YouTube. Agora a gente vai começar. Agora são o quê? Que hora? 7h10 da manhã. O Naldinho e o Cachoeira já veio, ó, derrubar aqui, ó, quebrar essa hora da manhã. Olha que benção de Deus. Olha lá, ó, já derrubou a pia e vai fazer aqui a cozinha americana. Mostra pra cá, vai fazer a cozinha americana e depois ele vai revocar. Hoje, se Deus quiser, vai ficar muito lindo aqui, muito diferente, viu, gente? Olha lá, ó. Beleza, então. Vai estar tirando. Olha lá, ele vai quebrando e a gente vai passando a informação pra vocês. Então aí mais à tarde a gente filma de novo, né? É, mas na hora do almoço a gente filma de novo. Ok. Tá bom? Falou então, Naldinho. Falou? Olha lá, Naldinho. A gente já começou do que hoje. Olha lá. Obrigado, gente. Bom, pessoal, estamos aqui na casa da Dona Alexandrina. Estamos fazendo uma reforma aqui, ó. Começamos no sábado, quebrar e fazer reboco. E aqui a Alexandrina vai falar um pouquinho para vocês aí. Ó, gente, aqui a gente, o Naldinho e o Cachoeira e o seu Américo veio trabalhar aqui hoje. Então já rebocaram, olha como tá lindo, tá bem diferente do que vocês viram. Eu Nossa, tava... mas aqui não tinha uns canos tudo aparecendo aí. O que aconteceu com esses canos aí? Então, o Naldinho tirou e o Cachoeira. Aí hoje o seu Américo veio pra fazer a outra parte. Agora só falta... Aqui ficou a cozinha americana, é isso? Isso, aqui, ó. Ficou a cozinha americana. Oi, tá chique. Tudo bagunçado ainda, mas se Deus quiser, devagar a gente vai arrumando. Tá certo. Beleza? E Poxa. Ali que ainda tá bagunçado. Aqui a sala tá cheia de coisa, mas a gente vai estar arrumando. Entendeu? Tá certo, mas rebocou tudo aqui, né? É, rebocou aí, rebocou aqui, que tava assim. Falta o piso aqui também. Entendeu? Falta o colocação piso. Do piso, né? É, falta o piso. Quer sair do piso? Nossa, mas deu pra rebocar tudo. Deu pra rebocar tudo. Então, falta o... Aqui. E aqui fora que já tá sem arrumar também, mas se Deus quiser a gente vai estar arrumando. Pessoal, entendeu? Aí, galera. Tá bom? Isso aqui já. Tudo. Isso aqui tudo assim é agradecendo vocês aí pela cooperação pela aí. Cooperação de vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E que se Deus quiser, daqui um dia vai estar tudo pronto. Beleza? Beleza. Valeu! Valeu! Vamos sair se ser fumando, né? Claro que não, eu não tô na frente da câmera. Mas tem que falar que esse menino tá fazendo. Que fala você aí, cara. Oi, gente. Bom dia, meus amigos do YouTube. Aqui, ó. O Naldinho e o Cachoeira já estão trabalhando desde as 6 horas da manhã. Ó como que tá ficando. O cantinho do céu. Não só da Alexandrina, como de nós tudo. De todos que quiserem visitar o cantinho do céu. Tá aqui, ó, pronto pra vocês visitar. Fica quieto, velho. É que tem um doido. Olha lá o outro, o Cachoeira. Vamos, eu mostrar o Cachoeira, olha lá. Ó. É porque o Cachoeira, ele não bate, ele é um bom pedreiro, mas ele não bate muito bem da cabeça. Ele trabalha muito bem, mas ele tem um parafuso a menos do que os outros. Um parafuso? Vamos mudar aí, pessoal. Vamos mudar aí. Gente, vamos acabar essa casa aqui. Obrigado por vocês ajudar e colaborar com esse lindo trabalho que eles estão fazendo. Vai ficar bom, hein? Que vai ficar muito bonita essa chácara. Aqui é o cantinho do céu. Aqui o Cachoeira, ó. O Cachoeira, ele é trabalhador, ele é uma belezinha. Mas ele tem um parafuso a menos. Um parafuso folgado na cabeça dele.
Horário das 6 às 8, hein? Pode chegar. Vou mostrar bem o cachoeira. Cachoeira, ele é. Ele tá atrás de uma namorada. Quem que vê ele? Atrás da namorada, pedreirão bom. Tá atrás da namorada ele. Esse é o Naldinho, o pai do Murilo. Tô procurando também a namorada. Ó, Naldinho disse que tá atrás da namorada, gente. Quem tiver. Olha aí, ó, ficou tão nervoso falando namorada que a massa até caiu. Vou gravar meu telefone no YouTube. Aqui, ó, gente, como que já tá. Já tá ficando lindo. Olha. Obrigada a vocês por colaborar. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Agora, aqui não dá pra passar. Mas ó, olha a vista aqui. Tá nublado. Olha lá como tá nublado. Não dá pra ver a serra. Mas dá pra fazer uma tocha. Vou lá na portaria. Uma reportagem agora aqui, ó. Cantinho do céu. Fazer uma reportagem. Cantinho do céu. Olha o microfone do Valdomiro, gente. Bem, gente, vocês estão vendo aqui que o trabalho do pessoal aqui, que a gente está desenvolvendo aqui através de vocês que contribuíram com essa pequena ajuda que vocês estão dando, mas já é de muito amor esse serviço. Diretamente que eles estão vendo aqui. O pessoal estão atacando. Martelinho de ouro. Não, martelinho de ouro, rapaz. Aí. Nossa, martelinho de ouro. Pô, o pessoal estão desenvolvendo um trabalho legal que vocês estão vendo. A cada centavo que vocês estão dando pra gente aqui, doando pra gente, está sendo muito aplicado aqui. Tá, gente? Muito obrigado. Que Deus abençoe muito, muito a vocês. É só isso, gente. Obrigado, valeu. Abraço! Abraço do gordo. Um abraço do, do gordo, do barrigudo. Olha como que tá hoje, ó. Hoje tá nublado, não dá pra ver a terra. Tá escuro. Maldinho, você quer falar alguma coisa? Fala aí, Maldinho. Fala aí, Maldinho. Quer falar alguma coisa? Pode falar aqui, Maldinho. Olha o microfone, né? Então, pessoal, depois eu vou. Eu sou o cabo mesmo. Tá passando aí o. Um contato aí pra gente tá conversando aí no. WhatsApp, uma companheira pra mim aí, entendeu? A filha da Alexandre já meteu o pé na minha boca. Tá precisando de alguém pra dar uma massagem aí, fazer uma massagem de dentro das minhas costas. Trabalhando demais, ajudando aqui a Alexandrina aqui na casa dela. Agora é sério, pessoal. E aí, ó, o que vocês estão dando aí, contribuindo aí. A gente também tá dando uma força aí. A gente trabalha de segunda a sexta-feira na obra. E aí a gente veio pra cá pra dar uma força pra eles aí. Então tá sendo bem aplicado aí esse dinheiro que vocês estão dando aí. Eu também agradeço também, porque eu gosto muito deles aqui. Tá certo que o Valdomiro não vale mesmo muita coisa. Mas a gente vai acostumando, né? Com essa raça. Então é isso aí, pessoal. Obrigado pela reportagem. Muito obrigado, valeu. Brincadeira. Você me esculachou, não tem problema mesmo assim, eu te amo, tá? Valeu, gente! Tchau! Um abraço pra todos eles! Ai, ai! Olha a bagunça! Olha o ninho deles onde eles dormiram, gente! Só apertar o verdinho. E eu que tô com uma tosse doida. Só apertar o verdinho em cima. Aham. Oi, Ale. Bom dia, olha. Gente, vocês acham que é longe? Não é longe pra vir aqui visitar, ver a Alexandrina. Porque aqui tem uma moça que veio de Manaus. Não é? Não é de Manaus que você veio? De Manaus. É, ela veio de Manaus, ó. Quando a gente quer, tudo a gente consegue. Olha lá, ela veio de Manaus,
E ela tá aqui, que ela veio visitar a Alexandrina. Quando vocês quiserem, aí vocês podem vir também. Não importa a distância. Dependendo da vontade de vocês, vocês conseguem vir. Tá bom, gente? Um beijo que eu tô mandando pra vocês. E um abraço muito apertado pra vocês todos, tá bom? Que Deus abençoe a cada um de vocês que tá ajudando a gente. Aqui não é só meu, aqui é de todos. Olá, meus fãs do YouTube. Boa tarde. Eu vou fazer um bolo que é a Lindalva, que veio de Manaus. Só, gente. É longe, mas ela veio. Quem for longe que quiser vir, pode vir também, né? A gente adorou ela. Você gostou daqui, Lindalva? Amei. Ai, tá vendo? Amei, tá do lado de Alexandre. A gente adorou ela. Então eu vou fazer um bolo que ela tá me ensinando, viu, gente? Oh, a Alexandrina também faz receita dos outros. Eu também aprendi a fazer esse bolo. Aí, é isso aí que fala, legal. Ai, olha lá. Tá, vamos lá pela receita então, vamos lá. Então, a receita é... Três ovos, olha, tem três ovos aqui dentro. Mas é com gema e toda? É com gema e tudo. Uma clara e a gema. É porque eu tirei a pele, daí ele ficou assim. Aham. Entendeu? Três ovos. Com gema e clara tudo. É. Tá legal. Uma xícara e meia de açúcar. Peraí que aqui caiu uma casquinha, mas a casquinha, filho, se eu não tivesse visto, podia deixar que serve de vitamina para os ossos. Uma xícara e meia de açúcar. Ah, uma xícara grande, uma e meia. É, uma e meia. Uma xícara e meia de açúcar. E açúcar, viu, gente? Uma xícara e meia de açúcar. Ah. E uma xícara de manteiga. Ó, mas é manteiga mesmo. 200 gramas. É, 200 gramas de manteiga dá uma xícara? Uma xícara, ó. Aqui, ó, tá filmando, Valdomiro? Claro. As duas belezas, eu tô filmando. Oh, oi, tá vendo? Só você falou em beleza, eu fiquei emocionada. Joguei a manteiga. As duas belezas, a minha e a da Lindalva. Ela, exatamente. Olha, Lindalva, ó. Nós somos chiques, é nós. É nós. Não existe pessoa. É nóis. Não existe pessoa feia no mundo, sabia? Não, não, né? Não, claro que não. Agora eu vou. Meu dedo tá limpo, viu, gente? Acabei feia de lavar. Feia é quando a pessoa tem maldade no coração. Mas é, a beleza é estampada toda a vida. É verdade. Vamos lá. Agora eu vou bater aqui, ó. Tá aqui, mostra aqui. Muito bem. Então, o açúcar, a manteiga e o... E o ovo. E os três ovos. Três ovos com clara e tudo. É. Agora eu vou dar uma batidinha. E aí, Alexandrina? Então, olha, a massa já tá batida, o ovo e a manteiga e o açúcar já tá batida. Certo. Agora eu vou pôr o trigo. Trigo. Três xícaras de trigo. É? Essa panela. Porque ela fica mais fina? Fica mais. Ai, tira então, peraí. Três xícaras de trigo peneirado. Pra ficar mais fino. Que beleza. Você pode pôr essência de baunilha, mas como não tem essência de baunilha, pode pôr uma raspinha de limão. Muito fraquinho, pra não ficar muito gosto de limão. Uma raspinha de limão levar, cair bem. Nossa, aí ia ficar beleza. Eu vou pôr. Eu vou não vai pôr, que não dá tempo de pôr. Eu vou no supermercado ali embaixo, eu compro limão então. Ah, tá bem graça. Né, manda me tirando. Pô. Tanto limão que tem aqui, vai comprar limão, é brincadeira. É brincadeira, né, Valdomiro? Você tá tirando com a minha cara, né? Ó, gente, minha mão tá limpa. Mas eu vou aproveitar isso aqui que é pra manteiga sair. Aqui, ó. Legal. Tô montando a forma com manteiga. Depois pode pôr um pouquinho de açúcar aqui. Na forma grudada com a manteiga? É. Ah, tá. Depois um pouco de açúcar pra soltar o bolo mais rápido, entendeu? Porque antigamente passava trigo, mas o trigo não demora mais. Então, ó, tá bem untada. Legal. Beleza? Agora deu em cima, eu
trouxe a receita para a Alexandrina e ela me ensinou a untar forma com açúcar. Eu untava com o fermento, com o trigo. É uma troca de conhecimento, né, Lindalva? É, troca de conhecimento. A gente tanto ensina como aprende também. É verdade, é verdade. Nunca a gente sabe tudo, né? Nunca a gente sabe tudo. É verdade. Vou pôr um pouquinho de açúcar. Olha, o açúcar pode ser esse tantinho aqui assim, ó. Ah, só pra montar, montar a forma. É. Bem pouquinho. Bem pouquinho. Aqui agora você roda ela. Dá um giro nela. É, dá um giro nela. Sim. Pra ela ficar assim, ó. Vira pra aqui então. Aqui eu vou botar mais um pouquinho. Beleza? Aí, gente. Aqui, ó. Vendo? O açúcar vai pulando, vai pulando. Que é isso? Tem que ficar no lado só. Ah, doido, é, Valdemir? Mas tem que ficar do lado só, ué. Você vira pra lá, vira pra cá, tem que acompanhar você. Olha aqui. Beleza, ótimo. Ficou muito bonito. Agora a raspinha do limão. A raspinha do limão pode ser feita também quando tá batendo o açúcar, a clara, e a manteiga. Peraí, peraí. Pega uma faca. É, menina, eu tenho, só não sei onde é que tá. Eu sei. Entendi. Eu sei. Aí. Tá bom. Tá bom? Tá bom. É só pra dar um cheirinho? É só pra dar um cheirinho. Um gostinho do limão? É. Não pode esquecer do fermento. Não, depois que tiver batido aí, bote o fermento. Ué, não bate junto? Não. Não. Ah. Pode botar aí o leite pra ele. Aqui, ó, já misturei aqui. Agora eu vou pôr uma xícara de leite, viu? É. Tá filmando? Claro. Ah, você não vai bater na bateria, não? Não, agora mais não. Mas por que você não bate na bateria agora, Luciano? Não sei por quê, mas eu não gosto de bater bolo, bater o trigo no, na batedeira, porque diz que tirar. Não sei o que lá do fermento. Eu não então, do fermento, até assim eu bato. Aí quando eu vou. Ah, do trigo. Ah. É do trigo, é. Não bate porque. Tira um pouco aí, sem ser dele. Tira um pouco do. Das proteína dele. Proteína que tem aí. Ah, entendi. Nossa, ele já tá fininho. Depois que ele ficar, você peneira e ele fica assim, não bate. Acho que esse bolo vai ficar uma delícia. Fica assim, aí você bota o fermento. Eu não vou pôr nessa calma, vou fazer ele só assim. Olha aqui, ó. Eu vou estar pondo uma colher de fermento. Uma colher de fermento. Deixa eu ver a colher. Ó. Oh, muito uma bom. Uma colher bem. Bem cheia. Bem, é. Tá bom aqui? Tá bom. Agora, peraí. Antes eu deixo acender aqui. Entendeu? Ah, você vai adiantar o fogo? Que já tá, tem que estar aqui. Ah, já tem que estar aquecido? Aquecido, pô. É. Menina, delícia. Isso é porque não assou ainda, né? É, mas é que eu como mais. Quando eu faço? Eu como tá mais. Pode sal? Assim, sal. Uhum, tá. A manteiga tá o creme. Tá o creme, é. Tá um creme. Cremosa, ficou uma massa muito bonita, cremosa. Olha. Já pode pôr, né? Pode. Olha, menina. Então, vamos colocar na. Tá vendo aí, Valdomiro? Boa. Aqui, ó. Ah, tem que pegar a pão duro ali. Você não pega pra mim, nem dava um pão duro ali, fazendo um favor. Na... Pão torrado? Não, meu bem. Sabe esses negócios que tira bolo, que chama pão duro? É que eu não vou tirar tudo, que eu vou deixar a minha parte. Ah, pra você lá ver? A criança, até um pouco de criança aí dentro. Tem, tem. Até um pouco de criança, Alessandrina. Bom, peraí. Vamos lá, peraí. Oh, vamos pro forno. Turbante, apagar a luz do lampião.
E agora, gente? E agora eu vou pôr no forno, gente. Vai estar pronto. Tá, já o forno já tá aquecido. É, o forno já tá aquecido que eu vou pôr no forno, tá, tá bom? Tá legal. Beleza. Beleza? Quanto tempo, Alexandrina? Até assar. Ah, você experimenta com aquele palitinho, né? É, é. Daí eu experimento com palitinho. Ah, tá legal. Tá filmando? Claro. Filmou direitinho? Uhum. Vamos agora pros comerciais. Ó. Oh. Agora eu vou pôr o vídeo. 250 graus. 255 graus. De temperatura. 255 graus. Gente, olha. Eu tô com. 255 graus. Você acha que é uma boa temperatura? É. É, né? Ah, tá. É. 180 graus a 200 acima. Tá legal. É. Mas o normal mesmo é 180 graus, né? O forno pra fazer. A temperatura do forno pra fazer um bolo. Ah, é? É. Ah, tá. Olha, eu tô comendo isso aqui porque quando eu era pequena, tá, a dona senhora me dava assim, ó, a vasilha pra eu raspar. E até hoje eu não larguei a mania. No instante, eu acabei de falar com a dona Sinhá, não era a que me criou, mas é outra. Você encontrou outra dona Sinhá na vida? Eu encontrei uma dona Sinhá, gente. Que maravilha. Agora, ela liga pra mim, sempre quando ela liga pra mim que eu converso com ela, eu fico emocionada, começo a chorar. Não sei porquê. Quero mandar um abraço pro Fábio, meu genro, que tá lá na Suíça junto com a minha filha. Olha, eu estou aqui com a Alexandrina. Você disse que ainda não tinha feito um vídeo? Pois você vai ver o vídeo que eu fiz com a Alexandrina fazendo o bolo rápido e fácil de fazer. Um abraço para ele, Alexandrina. Pro Fábio, Fábio, a gente tá mandando um abraço para você e para Ariane. Ariane, a sua mãe veio de longe me conhecer. Adorei a sua mãe. Um sonho de pessoa, se você quiser vir também, pode vir aqui conhecer a gente, que a gente vai adorar. Até mais então, Alexandrina. Até mais. Deixa eu acabar de comer, vou dormir. Tá bom. Tchau, tchau. Tchau. Pronto. Vamos tirar o bolo que já tá pronto. Não me queime, bolo. Pera aí que eu vou... Olha que bonito. Nossa. Olha. Agora deixa eu arrumar aqui que a gente vai pôr ele aqui na mesa. A gente comer. Agora você vai ter que deixar esfriar ele, né? Deixa esfriar um pouquinho. Deixa esfriar um pouquinho pra me tirar da forma, pra ele quebra, né? É, mas quando ele quer ver uma coisa... Peraí, deixa eu ver aqui uma coisa. Não vai quebrar, não. Quando a gente põe o açúcar, ele não quebra. É. Ele fica inteirinho por causa do açúcar que une, né? Aí, ó. Tá vendo? Tá soltinho, ó. Então para de socar ele, então você não vai. Não, daqui a pouco ele vai estar no chão. Ele vai partir no meio. É que eu já... Deixa as coisas aqui que eu tô... Deixa eu tirar esse celular daqui, porque senão vai tocar e eu vou dormir. Eu vou quebrar ele. Você tem um prato bonito aqui, Alexandre. Fica todo... Então, Alexandre, tá pronto o bolo, então? Tá pronto o bolo. Agora ele já suiu, agora você vai desformar, isso? Agora eu vou desformar. Já virei no prato, está aqui no prato. Agora eu vou desformar. Desenformar. Vai. Ai, que bolo! Nossa, bonito, Alexandrina. Bolo! Muito bom! Vamos ver se ele tá gostoso. Bolo! Agora eu vou fazer café. Agora é comer. Comer, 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 comer. É o melhor para poder crescer. Você não cresceu tanto assim, Landino, só come? Eu diminuí. Vamos comer, gente? Tomar o café da tarde? Oh. A Alexandrina só come um pouquinho. Que ela quer engordar. Oh, esse primeiro pedaço vai para a Lindalva, que ela me ensinou a fazer. Opa, obrigada. Mas eu vou comer mais, não dá. Obrigada. Servido. Bolo que a Alexandrina fez. Ai, se tiver pequeno, depois você pega mais, viu? Bom.
O do Betinho não saiu grande demais. Olha a casquinha, deixa eu pôr essa casquinha. Agora. Ah, uma delícia. Obrigado. Tá uma delícia. Agora vamos comer. Agora a Alexandrina que vai comer. A da Alexandrina é pequenininha. Ela não pode engordar muito. Tá bom mesmo. Tá bom. Tá quente, não tá? Tá quente, mas tá bom. Ficou bom, Bertinho? Muito bom. Que nota você daria, Bertinho? Você, a 10, sem dúvida. Olha. Obrigado. Aí, ó, Bertinho deu 10 aqui, hein? E a Ivana? Nota 10. Ficou bom mesmo, Bertinho? Ficou bom. Oh, legal. E aí, linda Alva? Nota 1000. Olha aí, 1000, olha aí. Gente, tá uma delícia. Passa em casa, vocês vão adorar. Olha como tá fofinho, ó. Então tá, depois a gente vai pôr os abraços então. É. Até mais então. Vamos pros comerciais, enquanto eu como. Pronto? Oi, gente. Depois daquele bolo delicioso que a Lindalva me ensinou, agora a gente já mostrou pra vocês. Então, a gente já comeu. Ficou uma delícia. Então agora a gente vai estar mandando uns abraços para vocês. Tá bom? Tá, Valdeir e Sônia. Um abraço. Um abraço. Aparecida Siqueira, de Fernandópolis. Um abraço. Professor José Adalto. Um abraço. Rose do Paraná, cidade de Antônia. Cidade do Paraná. E Antônia. Um abraço. Antonina. É. Um abraço. Helena de Belo Horizonte. Um abraço. Abonísio do Ceará. Um abraço. Maria Barbosa dos Santos, Minas Gerais. Um abraço. Pastor Jean. Um abraço, Pastor Jean. Maria Aparecida Paz. Um abraço. É Presidente Prudente ela, né? Eu acho. É de Presidente Prudente. É? Presidente Prudente. Um abraço para todos os pessoal de Presidente Prudente. Manda seu irmão do Flávio. Um abraço, Flávio e o seu irmão. E Braga do Rio de Janeiro. Um abraço, Braga e a sua esposa. Natuxo. Um abraço pro Natuxo. Turma da Pastelaria de Osasco. Marcos e Solange, de Guarulhos. Um abraço para todos vocês da pastelaria. Luísa de São Bernardo do Campo. Um abraço. E Márcio de Maceió. Um abraço, Márcio de Maceió. Aretusa de São Paulo. Um abraço. Eliana de Curitiba. Um abraço. E seu esposo Joel. Um abraço. Edileuza e Nilton de Marinha. Rosilete de Castanhal, Pará. Um abraço. Maria Helena Praia Grande. Neuza de Guarapari. Um abraço. Maria Helena de Goiânia. Um abraço. Que está em Paris. Um abraço para todo o pessoal do país. Abanilza do Ceará. Um abraço, Abanilza. Edivaldo Raimundo Breno. Um abraço. Branco do Acre. Geraldina de Guarulho. Um abraço, Geraldina. É Geraldo. Sula de São Vicente. Um abraço. E esposo Marcelo. Um abraço. E Lucileide. Um abraço. Saleia de Valqueiro. Um abraço. Cigano do Rio de Janeiro. Um abraço, Cigana. E Nilza e Tamires. Um abraço. E eu estou me despedindo aqui de Alexandrina. Passei uma semana aqui com ela. Maravilhosa. Amei estar aqui com você. Vou ficar com muita saudade. Que Deus me abençoe ricamente. Amém. Você e a todos os seus telespectadores do YouTube, seus seguidores. Amém, minha querida. Que Deus a minha abençoe. Filha, a minha filha, a minha família toda que está em Manaus. Meu genro lá.
na Suíça, mas a Ariane. Deus um abençoe beijo, um abraço. Viagem. A Andressa, o Rogério, que e o meu neto, Igor Afonso e Daniel. Um abraço para toda a família dela. Toda. A minha neta, Manuela. Oh, um beijo. Abraço. Um abraço. Um abraço. Um abraço para Lúcia de Pelotas. Um abraço. De Pelotas, não, de. É Lulu de Pelotas. Um abraço. Um abraço para. Como é que eu... Olha, ainda estou naquela menina. De Pelotas, eu não sei mais quem. Eu esqueci. Esqueceu? Você esqueceu o nome das pessoas que você colocou esqueci. Aqui? Esqueci. Pro Danilo e pro Léo e pra mãezinha dele, um abraço. Que Deus dê muita saúde pra essa família toda. Que sempre anda um pouco doente, Léo, mas Deus vai te abençoar e te dar tua saúde, vocês três aí, tá bom? Tem Josinete de Castanhal, Pará. Um abraço. Aniel de Minas, Vilma de um abraço. Américo. Sebastião de Mogi. Um abraço. Tem muita gente aqui. Tem muita gente. Amanhã eu mando mais abraço para os outros que eu não mandei. Juscelene de Juiz de Fora, Minas Gerais. Valdeci da Bahia. Um abraço para a Ana Padovani, que vai vir quinta-feira. Ana, estou esperando você. Que Deus abençoe na sua viagem quando você estiver vindo de lá para cá. Que Deus abençoe também a viagem dela, que ela vai viajar hoje. Deus abençoe e Deus proteja. Amém. Aquele ônibus que vai levando ela e quando ela tomar o avião também. Que ela for amém. Viajar. Tá que Deus proteja cada cantinho amém. Que ela amém. For. Amém. Deus vai abençoar. Hoje e sempre, e sempre, amém. E sempre. Em breve voltarei. Em breve voltarei pra cá. Tá bom? Em breve voltarei. Se Deus quiser. Amanhã eu mando mais abraço pra vocês. Pra quem eu não mandei hoje, amanhã eu vou mandar de novo. Tá bom? Tchau, gente.